Olá, eu sou Túlio Araújo, percussionista e engenheiro de áudio mineiro, e estou aqui para apresentar o meu curso Sensações Ternárias no Pandeiro. Durante meus mais de 20 anos de dedicação exclusiva ao pandeiro, acabei percebendo que a maioria das pessoas que se aventura e mergulha num processo de amadurecimento rítmico não tem uma clara compreensão do universo ternário na hora de tocar. Isso acaba criando uma frustração muito grande, já que o normal é a gente só aprender as levadas e não nos aprofundarmos em como adaptá-las a contextos diversos. Seja numa roda de choro, ou num baile de forró, ou até mesmo num conceito mais moderno e jazz, quando se fala em 3x4, 6x8, 9x8 simples, 12x8 composto, tudo fica muito nebuloso. O que nós aprendemos na teoria não se aplica perfeitamente na prática. Foi por isso que eu criei esse curso, para sanar de uma vez por todas essa confusão e fazer você aprender do jeito certo, na prática, executando exercícios que eu criei com muito cuidado e atenção, focando em como eu gostaria de ter sido ensinado na época em que comecei a minha caminhada musical. Muitas das formas de ensino ainda são muito engessadas e não nos permite uma absorção completa. O que eu quero é eliminar esse desânimo e explorar a sua musicalidade, principalmente sua individualidade. Eu não vou prometer que você vai aprender em poucos dias. Não tem como fazer isso. Isso é papo de vendedor da internet. O que eu posso prometer e cumpro é que se você seguir os processos, as etapas, fizer os exercícios com calma e muita paciência, o seu entendimento sobre a sensação ternária, a absorção de toda essa pulsação que é múltipla de três, vai ficar muito mais clara e muito mais musical. O curso está dividido em 6 módulos, com PDFs e vídeos de demonstração de cada exercício. Levadas como valsa, chacareira, rancheira, afro e muita coisa extraída do candomblé, além de 2 versões de play-along de músicas gravadas por amigos instrumentistas de altíssimo calibre, para que você possa aplicar e testar tudo que aprender. Você compra o curso e tem acesso irrestrito e por tempo ilimitado a todo o conteúdo, que só pode ser acessado através da plataforma exclusiva de ensino. Não perca tempo e compre já o seu por um preço super em conta. Nos vemos lá!